No Afeganistão, há cidadãos a vender um rim para salvar as famílias das dívidas e da fome. Nos arredores de Herat, a aldeia de Saixamba Bazar é conhecida como a aldeia de um só rim. Norundin é um dos rostos desta realidade. Vendeu um rim por cerca de 1.300 euros. Eu não estava feliz, estava tenso nesse dia. Fui à faca para cortar uma parte do meu corpo. Não queria ir, mas não tinha outra opção. Filo pelos meus filhos. A pobreza no país não é de hoje, mas agravou-se desde que os talibãs assumiram o poder, há 6 meses. Há uns meses a situação era melhor, em especial para as empresas. Muita gente podia trabalhar, mas quando vimos que o negócio estava a diminuir, então desistimos. Os empregadores também não estavam a pagar bem. A família depende agora do filho de 12 anos que se dedica a polir sapatos por 70 cêntimos por dia. Nos países desenvolvidos, os doadores e os receptores conseguem ter uma vida normal, sendo que o pós-operatório é acompanhado por profissionais. Este luxo não está disponível para os afegãos, que vendem um rim e ainda ficam presos na pobreza e, por vezes, na falta de saúde. Ça arrive de se sentir tout croche. Parler, c'est commencer à aller mieux. Équipe Olivia Paiva et boa imagem de Remax do Cartier. Para a compra ou venda da sua casa, contacte Equipe Olivia Paiva. Equipe Olivia Paiva, há 30 anos a bem servir. Aqui em Carroceria Le Baron, aqui estamos equipados com um espaço de capacidade para 1.200 pneus, onde vocês podem ter um lugar a mais em vossa casa e deixar cá os vossos pneus durante a época do inverno. Carroceria Le Baron, ao vosso dispor já há 20 anos, estamos situados no 5757 Martinot. Pode fazer um apontamento para qualquer reparação do seu veículo, chamando ao 514-279-7224, entre as 8 e as 5 da tarde, de segunda à sexta-feira. Seja bem-vindo! Intermarché Universal, há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes, especialista no corte de carne. Enchidos da Casa, Queijos de Portugal, o maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968. Situado na Montreal e canto com o Colonial. Padaria Nossa Senhora do Rosário, especializada em pão artesanal.
Há 35 anos servimos pão fresco todos os dias. Aos sábados fazemos pizzas e bifanas. Temos grande variedade de pastelaria. Venha experimentar. 514-843-6668. Venha-vos uma visita na rua Saint-Hubert, na melhor casa de natas do Quebec. Olá a todos, estamos no centro da comunidade e também bem acompanhados pela diretora-geral MACAF. O Centro de Ajuda à Família é relevo e ajuda para muitas situações na família. Olá, Maria José. Olá. É a diretora-geral, não é verdade? Sim. Há quanto tempo, Maria José? Vai fazer 2 anos esse verão. E tem sido uma experiência fácil? Uma boa experiência. Não foi fácil por causa da situação do Covid, mas e da situação também do ano passado que vivemos com todas essas mulheres que forem matadas ou pelo cônjuge ou ex-cônjuge, com a situação agora. Nunca é fácil, mas trabalhamos forte e continuamos para ajudar as famílias em dificuldade. Uhum. Essa dificuldade parece-lhe que, através deste tempo, 2 anos de estarmos um bocadinho ausentes da sociedade, mas confinados, uhum, isso traz consequências negativas para a família? Para todas as pessoas, para todos os indivíduos, estamos a ver que tem muitas pessoas que estão a sofrer, estão em crise. Somos humanos, precisamos de estar com familiares, com pessoas, estar em social, estar juntos, sozinhos na nossa casa não é bom. E estamos a ver muitos efeitos, nem só em contexto de violência conjugal, mas também nos grupos de adolescentes, que os adolescentes estão a sofrer de ansiedade ou de depressão mais forte durante este ano de Covid. E estamos a fazer atividades para sair, para as pessoas saírem do isolamento, para estar com outras pessoas, para conviver, que seja em videoconferência ou em pessoa, mas achamos que é difícil para todas as pessoas esse momento. Nesta altura, quem é que vos procura mais? É o nível do setor da família? São homens? São mulheres? São crianças? O que é que vocês têm sentido neste tempo? São mulheres. O Centro da Família é aberto para todas as pessoas, de todos os géneros e de todas as idades, mas são as mulheres que, mesmo se é difícil, que têm mais facilidade a pedir ajuda. Os homens, infelizmente, não são educados a pedir ajuda. Eles não falam das emoções, eles aguentam muitas coisas dentro e não essa facilidade de pedir ajuda não é fácil para eles. E tem muitos organismos de homens para homens que existem em Montreal, temos sorte que temos vários recursos para eles também, mas aqui no centro a maioria são mulheres. Uhum. Nós podemos dizer que este ano não tem sido, já pelos números, tem sido vergonhoso. As mulheres têm sido vítimas nas mãos dos homens. Sempre, cada ano. O ano passado tiveram 22 mulheres que foram matadas e assassinadas e 17 em contexto de violência conjugal. E este ano, já em fevereiro, foi 2 mulheres e 2 crianças. Pelo cônjuge. Uhum. E foi de uma vez. Então a comunidade do Quebec foi muito tocada para isso, com essa situação, especialmente com um caso que foi perto da nossa comunidade e que precisamos falar mais disso. Precisamos falar do assunto para as pessoas saberem que não são sozinhas, que o que estão a viver não é normal, que elas estão a sentir é normal, o que elas estão a viver não é. E sabemos isso e nós, eu acredito em você e acredito na vossa situação tem muitos recursos aí e quando elas vão estar prontas a pedir ajuda, vamos estar aqui para elas. A Maria José nota que a nossa comunidade é uma comunidade que se envergonha de ir à procura de auxílio ou são todas as comunidades? É difícil de só sair uma comunidade, não? Cada comunidade tem
a sua maneira de ser, mas em contexto de violência conjugal, não há idade, não há comunidades, não há étnias, não há raça, não há classe social, não há educação, as vítimas são as mulheres. Pedir ajuda nunca é fácil, porque as vítimas de violência conjugal vivem numa situação que têm medo de sair, o que é que vai acontecer? Têm filhos, têm qual é a situação económica da pessoa. Uhum. É mais um fator que leva a situação a ser mais difícil. Mas a violência conjugal não acontece só de um dia para o outro. É um ciclo que as vítimas vivem e que neste ciclo sente-se, bom, tem sempre esse momento que tem a tensão, está aumentando, a gente está a sentir que tem uma coisa que não vai bem. Depois tem a agressão, pode ser verbal, psicológica, económica, sexual e física, e vai sempre piorando. Permita-me, Maria José, saber quais são os sinais que as pessoas podem estar em alerta, como um sino que toca, e nós devemos de dizer aqui o que é que se passa. Como é que nós podemos preparar uma caminhada, como disse, um ciclo, esse ciclo que tem vários ensinamentos num trajeto de vida que muitas das vezes as pessoas ignoram. Não é que ignoram, que sim, ignoram os sinais, mas sabem quando estás em casa, sabem só que o cônjuge a entrar na porta está a sentir a tensão. Diz aos filhos, não faz barulho, o pai não está de bom humor, sente. E quando a agressão vem, depois a vítima justifica, foi da minha culpa, e falei alto, e o agressor está a dizer isso, que é da culpa da outra pessoa. E depois disso, o agressor, o autor da violência, está bom, promete que vai melhorar, dá prendas, é muito gentil, é como uma lua de mel, e tem esperança, a vítima tem esperança, ele mudou, ele vai mudar. Depois acontece outra vez. Então, sair deste ciclo é difícil, por causa, os tipos de violência vai sempre aumentar, não é? Uma pessoa nunca começa com uma violência física, é sempre uma violência verbal, psicológica. Estás cansada de viver essa violência psicológica, estás cansada e sentes-te sozinha, tens medo. Tudo isso faz que é difícil de sair e de pedir ajuda. Uhum. Mas as mulheres vão, pedem ajuda de várias maneiras e as pessoas já estar autênticas a isso e sempre acreditar as mulheres. E dar ouvidos também. E dar ouvidos. Quando vemos uma coisa, uma palavra, uma coisa que acontece, não dizemos, eu acredito que estás a sentir, não vamos dizer, é assim, é normal, nos primeiros anos da criança, é normal que o marido é assim, isso não é bom dizer, é sempre apoiar a pessoa e acreditar o que é que ela está a passar, não é normal, mas que acreditamos que é que ela está a sentir. E de dar também os recursos de apoiar a pessoa a sair e de estar ao lado, que quando ela estiver pronta, você está lá para ajudar. Maria José, nós sabemos que há jovens que já têm esse tipo de violência no namoro. Uhum. Uhum. O que é que sinal é esse para estar em alerta? Porque quando nós estamos em fase de preparação para uma caminhada futura, a dois, alguma coisa está errada. A violência conjugal, a violência em relação íntima, a violência em relação amorosa, acontece nem só num casal, num casamento, acontece também quando são jovens, não é? É por isso que temos de trabalhar com as nossas filhas, de ter confiança em si e de saber que isto não é normal. De uma pessoa de chamar, de dizer um nome violento, um nome, não vou dizer na televisão, mas que não é normal de se fazer chamada por esse nome, de parar já. De dizer que essa situação não é normal para as pessoas se sentirem que o que estou a viver não é normal. E também de educar é muito importante educar os nossos filhos, a respeitar as mulheres, a saber que quando uma mulher diz não, é não.
em qualquer momento ela pode dizer não. Mas muitas vezes o que é que as que vivemos em casa, os filhos vão ser um espelho. Ou ficam como o pai, ou o agressor, ou se veio na mãe como vítima e vão continuar este ciclo de... Esse modelo, não é? Esse modelo, exatamente, não é? Porque é isso que conheceram, é isso que sabem. Então é importante de falar, ou nas escolas, na comunidade, de falar disso mais para saberem o que é uma boa relação íntima entre parceiros. Também nós temos notado, como falamos atrás, percebe-se cada vez mais as pessoas que têm mais idade estão também a tornarem-se agressivas, violentas, que até levam à morte. Temos um caso recentemente, muito infeliz, de uma portuguesa que acaba de perder a vida pelas mãos do seu marido. Isto choca a nossa comunidade. A violência não acaba com a idade. A violência vai mudar, vai mudando. Muitas mulheres que estão de idade, que têm mais idade, viveram violências horríveis, estão a continuar a viver violências. Talvez não são físicas como antes, mas violências psicológicas, não é? Continua. No falar, na emoção, e elas, não quer dizer que começou quando é mais tarde. Talvez, porque acontece quando temos uma mudança na vida, quando tem um stress que o agressor não sabe gerir as emoções, que vira violento, não é? Mas isso tem sempre um ponto que podemos ver e essa pessoa aí pode buscar ajuda, mas quando uma pessoa foi violenta toda a vida, não vai dizer que vai parar. Temos casos de mulheres que têm mais idade que só querem morrer em paz, que vão se separar nos anos 70, 75, é normal. Mas porque violência psicológica, verbal, é muito violento. Não é por causa que não é física que não é violência. Violência psicológica faz mal. Muito mal. Muito mal. Não aparece. Não é uma ferida que vai embora, fica aí dentro. E as mulheres sentem-se sem poder, sentem-se abaixo, sentem-se sozinha. E é importante não minimizar essa violência. Ça arrive de se sentir tout croche. Parler, c'est commencer à aller mieux. Design é o mundo das flores. Chora está de novo a decorar salas para casamentos, festas corporativas, comunhões e batizados. Faça uma consulta para fazer do seu dia um momento único.
Chora Design. 514-503-9171. Há uma coisa que notei ultimamente, o governo do Quebec tem estado sensível a essa parte e tem trabalhado nessa matéria porque os órgãos de comunicação estão a publicitar, a sensibilizar o que acontece para com esta violência. Sim, os grupos o ano passado mobilizaram-se muito. O governo, temos a sorte que no país onde estamos, o governo apoia as comunidades, não é? E apoiaram muitos grupos que trabalham, organismos que trabalham em violência conjugal, com projetos e perguntavam o que é que vocês precisam, como as casas de albergue. Precisamos de lugar. Vão criar mais casas para as mulheres, para as vítimas. Precisamos de mais apartamentos com rendas baixas, não é? Meter dinheiro nisso. Precisamos, em tempo de Covid, precisamos de material para ajudar as mulheres em distância. Todos os projetos que o governo sim está a apoiar. Fizeram com a polícia uma unidade só para a violência conjugal. Tem um comandante de uma unidade que se ocupa só disso para melhorar, para ajudar, para prevenir esses homicídios, esses feminicídios que estão a acontecer. Criaram essa unidade. Esta semana, ou há algum tempo atrás, uma nova célula de crise em Montreal que começou. Que tem em vários lugares no Quebec, mas agora em Montreal é um projeto piloto que está a começar para nós podermos prevenir, se somos capazes, esses femicídios, esses feminicídios. Então saber que quando é momento de crise, quando há um momento, a gente tem um botão, mas não é um botão, mas tem um lugar e as polícias vão agir rapidamente para não acontecer. Então as coisas estão a agir. O ano passado tiver também tem um plano de ação com 180 recomendações. Teve também um tribunal especializado para as vítimas de violência sexual e conjugal, que está a acontecer fora de Montreal, é outra vez projeto piloto, então tem muitas coisas e é bom sinal, porque sabemos que esses organismos, que não, já não vê nos médias muito, mas faz um trabalho, como nós, excepcional e não é uma coisa que a gente dá publicidade. Mas, no fundo, vocês estão lá também para agir junto do próximo que está a levantar a mão e vocês estão aqui com ela estendida para dar esse mesmo resultado e o apoio é esse. E a Maria José tira muito do seu tempo para se dedicar a este organismo, não é? Sim, é uma dedicação, é o que eu estudei para isso. Sim, temos que ser dedicada num organismo assim, porque às vezes tem fim de semana, tem noite, é uma causa humana, não é? Uhum. Todas as pessoas que trabalham no comunitário é muito mais que só um trabalho, uhum. São seres humanos e quando temos uma situação, sim, trabalhamos a autoestima das pessoas, a confiança e damos os recursos e damos ferramentas emocionais para as pessoas reconhecer-se. Uhum. Mas também quando é tempo de estar presente, não importa a hora, estamos presentes, não é? E este organismo tem sido bastante modelo. E se calhar o governo olha para vocês também de uma forma bem específica, porque têm tido uma ação pontual para com a comunidade e a sociedade. Sim. E a referência tem sido também boa desde o passado, Ana desde Manuela? Passado, tem tido... Desde 25 anos de história que o organismo, não somos sozinhos, o trabalho foi feito, trabalhamos com outros organismos, fazemos parte de TAB da concertação, fazemos parte de grupos, de organismos que trabalham na mesma causa. A nossa missão principal é de ajudar as vítimas de violência, que seja violência familiar, doméstica e também de abuso, de ajudar as vítimas de abuso aos idosos. Foi sempre a nossa missão e sim somos reconhecidos com os CIUS, os CLACs, os hospitais. 25 anos de história é muito na comunidade, não só na nossa comunidade portuguesa, mas no Grand Montréal estamos presentes e vamos continuar porque não podemos, sozinhas não podemos, temos que trabalhar juntas. E é preciso amar o que se faz, não é, Maria José? Sim, isso é tudo. Porque eu acho que, sobretudo,
O facto de estarem abertos a um serviço que é público, mas é também amar aquilo que se faz para se conseguir trazer resultados melhores. Isso é essencial. É essencial. Eu penso que em todo, não é só no meu caso, num trabalho comunitário, o público em todos os casos é uma nova, estamos num novo mundo onde o trabalho não é só ir trabalhar e ir a casa. Para muitas pessoas é importante amar o que fazer. Passamos muito tempo no trabalho, mais das vezes que em casa, e é importante ter este amor do que fazemos, que seja uma coisa mínima, simples, ou aqui na comunidade, que é mais, que temos mais relação com os humanos, com as pessoas, essas emoções acontecem mais vezes durante o dia, que pode ser um trabalho em frente a um computador, mas é importante de amar o que fazemos, mas também de respeitar os nossos limites, que em todas as áreas trabalhar muito nunca é bom. Então é preciso nós tomar conta de nós, cuidar de nós para poder ajudar outras pessoas. O próximo, exatamente. É. Maria José, a data aproxima-se, 8 de março, sim, é marcada e dedicada a todas as mulheres. Quer deixar aqui algumas palavras para muitas que não sentem amor, mas aqui há muito amor que tem sido refletido na entrega. E vocês, nessa entrega, têm sido um historial de muitos anos. Tivemos a diretora, a Manuela, sim, Cardoso, ou Pedroso, sim, que era uma senhora, onde esteve empenhada. E a Maria José continua o mesmo trajeto e tem sido abraçado com muita autenticidade. Obrigada. Quero aproveitar para deixar aqui palavras de apreço a todas as mulheres e que são elas também modelo em sociedade. Sim. Como mães, como exemplo também no trabalho. Exatamente. Este ano, o tema do Collectif 8 de Março, o tema no Quebec, é L'avenir est féministe. O futuro é o feminismo. Não é só em todas as áreas da nossa vida. Vimos no Covid quem foi que estava a trabalhar, as enfermeiras, les préposés bénéficiaires, que trabalharam muito, e temos que ouvir as mulheres, porque o futuro é feminismo. Maria José, muito obrigada pelo seu tempo e parabéns por esta equipa que, lado a lado, traz ferramentas boas para uma sociedade. Um bem-haja, feliz Dia da Mulher para si e para todas as mulheres. Obrigada, igualmente. Foi um gosto. É assim que terminamos este momento de conversa com a diretora-geral, Maria José Raposo, uma mulher exemplar. Traz eficácia e traz também esta piedade para com muitas das situações que vivemos em sociedade. A partir da CAF, a Conceição Ferreira e Alberto Feio para Montreal Magazine. Thank you.